Olá, nesse vídeo você vai aprender como parar de roncar. Dormir de lado. Parece mito, mas é verdade. Dormir de barriga para cima faz você roncar mais. Isso acontece porque os músculos do aparelho digestivo ficam relaxados, o que acaba permitindo uma interferência e uma vibração maior pela língua. No entanto, se você deitar de lado, especialmente do lado esquerdo, o sistema respiratório fica livre. Essa técnica, embora não impeça a pessoa de roncar, reduz a intensidade do ronco. Emagrecer. Conforme especialistas no assunto, pessoas acima do peso costumam ter maior dificuldade para respirar, inclusive durante o sono. Isso, obviamente, aumenta a chance do ronco. Remédios caseiros. Você sabia que existem alguns remédios caseiros que ajudam a combater o ronco? Alguns exemplos que você pode utilizar são o chá de ortiga, que ajuda a resolver complicações ligadas a bronquites se consumidas regularmente. Outro exemplo é gargarejar uma folha de hortelã antes de dormir, combate vários tipos de alergias. Faixa anti-ronco. Uma grande aliada para acabar de vez com o seu ronco e muito recomendada pelos médicos é a faixa anti-ronco, utilizada para prender confortavelmente no queixo, proporcionando o apoio ideal para o maxilar inferior, mantendo a via aérea aberta e sem bloqueios, pois sem a faixa, o tecido mole na parte de trás da garganta bloqueia parcialmente a via aérea. Isso causa a vibração, o ronco, e pode levar à apneia do sono. Quer saber mais? Então clica no link abaixo, se inscreva no canal e deixe o seu like. Até mais!